justificado diante do Senhor, falando que andou reto aos olhos do Senhor. E assim o Senhor se arrependeu e falou que ia apresentar mais dias, mais anos na vida de Ezequias. Mas como eu, se o Senhor quer hoje para mim falar, como eu, a igreja, a nossa casa, eu posso justificar perante o Senhor? De que forma eu vou justificar? Como? Senhor, eu podia fazer o que não estou fazendo, eu quero fazer e não consigo, de que forma? Porque aquele grande dia, irmãos, o Senhor ia durar de um ano. Vai ser coletivo, vai ser individual. Amém. A igreja, como está a nossa casa hoje? Aleluia! Glória! Santo teu nome, aleluia, Deus! Aleluia.